Aí, como falei, eu faz 5 meses que eu não gravo o crack. E partiu. Tem muita cautela. Não! Jogo é muito difícil, cara. Eu odeio essas fases de gelo do crack, cara. Tomei balinha. É muito difícil, cara. Ui. Ai. Jesus. Eu vou salvar aqui o jogo porque vai dar ruim. Começou.
Viu como é que começou? Tá bom. Tá bom. E agora? A câmera caiu. Eu tenho que segurar essa câmera. Não tem essa coisa pra segurar não, cara. Isso aqui vai segurar. Vai segurar isso aqui. Ei, olha. Põe. Bora. Ah, na moral, cara, passa! Ah, dane-se. Dane-se, não dá pra passar, não. Ai. Passou. Caraca, mano, essa fase é muito difícil. Caraca, essa fase é muito difícil, cara. Quem que inventou essa fase? Ai. Caraca, essa parte é muito difícil. Ah, meu Deus do céu, cara. Quem juntou essa fase? Peraí, aumenta o som. Ah, caraca, velho. O que é pra fazer aqui? Me matar. É a única função que o jogo faz pra mim? Não, peraí. Peraí. Caraca! Caraca, eu passei! Não posso pistolar. Ah, caraca! Uma vida. Ai! Olha o checkpoint! Olha o checkpoint ali, cara! Ah, que saco! Que jogo maldito! Maldito! Não! Jogo maldito! Isso, cara, eu passei, eu tenho que pular. Ai, eu pulei. Caraca, velho. Mano do céu, que jogo maldito. Ué, eu morri pra onde agora? Meu Deus, cara. Meu Deus do céu, cara! Que pinguim chato! Sai daqui, pinguim! Puta, pinguim! Ai, cara, meu do céu! Eu não aguento essa fase do céu! Que fase maldita! Morrer! Não! Não! Ai! Checkpoint! Checkpoint! Não coloca do point!
Legal. Legal. Agora isso aqui é paciência. E passar essa bosta. Pula. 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 Corre. Pula. Por cima. Caraca, velho, mas o urso vai me pegar ali, cara. Para de aparecer essas plataformas. Mano, eu odeio esse urso. Vai. Pula. Não! Caraca, que burrinho aí, cara! Ah, não, cara, não, cara. Vai! E pula! Ah, na moral, cara, não aguento mais ter essas coisas de gelo, cara! O objetivo é pegar cristais do mundo inteiro. Até na fase de gelo tem que ser, né? Ah, cara, na moral. Por cima, por cima. Por cima, por cima. Eu pulei! Eu não aguento mais essa fase. Eu não aguento mais essa fase, cara. Que saco. Por que eu pinguei ali na frente? Eu quero a tua cu, cara. Faça meu título, eu não aguento mais. Caraca, velho. Na moral, eu quero a tua cu. Eu quero a tua cu. Não tem a tua cu nessa fase, não? Oi. Oh, pera lá! Ah, agora eles vêm pra... Ah, caraca, velho! Eu odeio isso! Ah, mano, que sacanagem, cara! Que sacanagem! Pô, cara! Não tenho a coacu nessa fase, cara. Eu tô com zero de vida. Zero de vida. Essa maldita fase. Batei! Da medalha Munchkin. Batei! Pô! Checkpoint! Aê, tô com a tua cu! A cu, a cu! Vai! Opa! Não! Não, escorreguei, continuar o caramba, vou pro checkpoint. Oh, Dora maldita! Oh. Não! Escorreguei,
cara, tem uma história ainda. O tronco esmagador. Tomar cuidado com o meu maldito. Não! O fio escorregou! Caramba, velho! Eu acho que essa é a última fase do filme. Ai, toma! Não! Toma cuidado! Toma cuidado! Toma! Faz bônus é 30 points. Oh, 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 ah. Salto duplo. Morri. Caraca, pior que não tem vida. Esse jogo. Foca maldita. Passa da fase. Ok. Pô. Peraí, quero salvar o jogo. Salve o jogo. Sim, senhor. Eu estou na galáxia. Tá certo. Estou na galáxia. Oh! Oh my god! Caraca, velho! É a galáxia futurista pedida do último futuro! Bora, Crash! Agacha, agacha! Tem que fazer isso aqui! Uou! Uou! Pera. Ui. Sai daqui. What? Vambora. Toma. Corre. Set point. Tá fácil aqui, tá fácil. Bosta isso aqui. É dano. Acho que é caminho secreto. Eu não vou ir pra aí não, porque é muito arriscado. Toma! Isso, lazarento! Agora ele solta raio laser! Nossa, como é que eu vou passar? Passei! Meu! Um espetado! Não tem vida nesse jogo, né? Uou! Cuidado com a raia lenta. Pega isso. Pula, salto duplo. Salto duplo. Me suicidei. Pô, na moral, cara, eu me suicidei. Peguei uma vida. Mato o bicho. Pula aqui.
pega fruta, mata o bicho. Essa fase aqui tá um pouco complexa, hein? Aqui, o pulo... Cadê uma boa coisa nessa parte? Meu Deus! Vai, que eu fui pegar vivo, né? Mata o bicho. Pula aqui. Esmaga a caixa. Mata o cara do, da raia laser. Pula aqui. Pula no laser. Não, espera. Tem um dia. Checkpoint. Ainda nem tem minha fase, cara. Caraca, essa fase aqui é complexa, é longa. Ai, caraca. Bônus. É a hora do bônus. É louco, meu. Pera aí, sobe duplo. Esmaga! Gol. Vai, esmaga tudo! Vai! Mas! God bless you! Nossa! Como é que eu vou passar isso? Um duplo! Vai! Pimba! Meu Deus! Caraca! Ó, essa aí foi difícil! Deixa eu ver... A Cocô! Se foi tudo, eu dei tudo que tinha. Peguei tudo que tinha. Espera. Meu Deus. Cara. Oh. Salvo o jogo. Tanto isso. Tá bom. É mais uma fase d'água. E o que é essa bosta aqui, cara? Nossa, mas o cristal verde! O que é esse cristal verde? Eu faço uma menor ideia. Tô com o maior pressentimento sobre isso. Toma, tubarão! Ah, pediu a Cocu, cara. Que burrice! Me explodi! Lindo! Muito lindo! Muito lindo isso, né? Ai,
Caraca. Fugiu, tem ideia? Explode. Explode. Que isso, cara? Eu girei, cara. Meu Deus, essa fase aqui vai ser difícil. Explode tudo que tem na frente. Tem que ter paciência com esses peixes aí. Vai, explode tudo, explode! Cara, eu vou te explodir. Eu quero ação. Olá, Peter Pan. Que isso? Uma água viva. Oi, eu girei, cara. Que mentira. Mentira. Gira tudo. Quase que eu morri. Quase que eu morri. Eu apertei o botão de girar, caramba. Virar. Meu Deus do céu, cara. Essas águas marinhas. Pera aí, eu vou dar um salve. Um salve bonito. Pra não fazer caquinha. Vai, pera aí. Vai, pera. Passa por cima, então. Mais fácil. Aperta o botão. Vai que aperta o botão. Ah, tô ligado. Pera aí. Acho que fica lá no começo da fase. Ai, filho. Ai, ai, ai. Fazer o quê, né? Vai resetar os menininhos aqui? Não, vai não. Agora vai com calma. É aqui? É aqui. Vai. Aê, boa! Peguei, cara. Agora é só voltar. Vai, Chris. Tô confiando em ti. Não! Água viva, filho da mãe. Essas águas vivas não morrem? Novidade. Agora. Cadê o checkpoint? Meu Deus, eu não posso morrer agora, senão eu vou ter que fazer tudo de novo. Aí o checkpoint. Vai, pega rápido. Ih, boa. Nossa. Que aula, só. Pera aí, eu acho que eu tô com zero de vida, então eu vou dar mais um save aqui, só pra não fazer tudo de novo. Porque senão vai ficar chato, né? É que gameplay. Passei. Vai, gira. Olha a música de água. É aguinha. Vai, Quest, pega a porra do checkpoint. Desculpa por ter falado palavrão, foi sem querer. Vai! Passa! Cristal roxo! Matei a luzinha. Eita! Bem mole, cara. Explodiu. Meu Deus. Agora sei com calma, não perdendo um aquacu. Ui, meu Deus do céu. Vamos lá, passa, Crash. Caraca, eu tô voltando. Eu tô voltando a fase. É, cara, eu tava voltando a fase. Burro que eu sou.
fazer o quê, né? Uou, deixa eu pegar. Oi. Olá, Lurinha. Vai. Desce que tem ninguém. Aê, cristal! Encontra um cano. Eu entendi a referência. É o cano do Super Mario Bros. Ai. Ótima fase. Mas antes vou salvar o jogo. Eu sou muito. Don't hold. Debaixo do buraco, que quer dizer? Debaixo do buraco. O buraco de baixo. Mais ou menos isso. Tá. Então, estou ferrado, né? Essa fase aqui me lembra o Sonic. De novo essas plataformas. Aí ó, falei, cara. Eu cheguei lá de comando, né? Tem mais do que reclamar mesmo, cara. Vai. Vai. Não. Perdi o Coacu e recuperei o Coacu. 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus, tem um nitro ali, é. Checkpoint. Não! Vem mole! Maldição! Vai! Não encosta no nitro! Ah, entrei! Entrei! Caraca, o filho da mãe me atirou ali, cara! Não! O filho da mãe tava me atirando ali, Zarabatana! Que maldade! Tô com 35 minutos de vídeo, cara! É muito vídeo! Sai daqui! Que horrível! Vai, Crash! Vai! Boom! Aí tem uma vida. Não! Morri. Caraca! Sai daqui, cara! Vai! Boom! Vai, Crash! Impacto! Nossa, ganhei uma vida ainda, cara! Vai! Aku! Eu quero o Aku, cara! É aquele lacraio de novo! Que isso, cara? Não! Dei mole. Bora!
Pai de Bono. Pai de Bono já que me falta, hein? Tem algum botão nessa porcaria? Não, não tem nenhum botão. Um, dois, três, quatro, cinco. Ai. Errei o botão, cara. Vai. Um. Tá bom. Dois. Três. Caraca. Ficou sentido, né? Não era pra tirar, não tem como. Seu bom animal. Esse tal é mineral. Não era! Ah, caraca, cara. Pelo menos eu peguei um monte de vida, né? Acabou a fase? O que acabou? Acabou não. Tem mais coisas. E eu tô voltando. Oh, droga. Meu Deus! Você viu aquilo, cara? Ah, caraca! Eu não vi o cara! Não vi o cara! Oh, meu Deus do céu, cara! Meu Deus! Cara, esse cara bateu! Suma! Não, porca! Não, eu tenho esses caras de zarabatana! Não! Oh, ah, caraca, meu! Meu Deus do céu, cara! Homem da cara batendo é muito chato. Aê, passei. Vamos,
Pô, caramba. Deve ser uma fase bem tranquila, né? Na verdade, né? Caraca, velho. Eu não tô gostando nada dessa parte. Ai, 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 caraca, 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 caraca. Não, não. Minimaker. Cuidado com o ministro. Tem que desvelar as coisas, cara. Caraca, agora eu vejo a câmera. Oi! Tomei a fuzileira! Não, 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 para, para, para! Mais um hit! Toma! Eu tenho que derrotar os balões do meu córtex! De prega aqui, hein? Ai, caraca, bombas! Bombas! Não! Caraca! O exército militar! Oi! Vai dar uma medicina! Cadê meu... Caraca, velho! Caraca, doida! Meu Deus, eu vou morrer! Eu vou morrer! Sai daqui! Aê, sobrevivi! Agora só falta eu destruir esse balão do meu corpo! Ai, sai daqui, mister! Maldito! Aê, caramba! Cuidado, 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 cuidado! Não, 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 não! Não. Tudo pode nesse jogo! Caraca, velho, tudo explode nesse jogo! Não! Cuidado com as bombas aéreas! Sai daqui, maldito! Aê, caramba! Espera, HP! Meu Deus do céu! É a força militar! Oh, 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 meu Deus do céu! Vou morrer, vou morrer! Sobrevivi! Oi! Oi! Caraca, tô... Acabou, cara? Acabou! Então, galera, no próximo episódio... No próximo episódio, eu enfrentarei o Time Tiger. É o Time Tiger? É Time, mas é Time Tiger também. Então, no próximo episódio, eu enfrentarei o Time Tiger. Eu não sei como é que vai ser a batalha. Então, é isso aí. Fui!